Jornal da Capital. Capital Entrevista. Eu recebo com muita alegria aqui nos estúdios da Capital FM a deputada federal Rosa Neide, do PT. Ela vem falar sobre vários assuntos, mas vamos começar por um assunto pequenininho que ganhou um destaque interessante aqui, que um comprou chaveiro, comprou não sei o quê, que a verba indenizatória, que a senhora recebeu mais que ele. Que nível de debate é esse na Câmara dos Deputados, deputada? Bom dia, é um prazer tê-la conosco. Bom dia a todos os ouvintes, bom dia Antero e vocês que estão aqui no estúdio. Para mim é uma grande alegria estar aqui falando com todos. Realmente é um assunto muito pequeno, acho que o Brasil e Mato Grosso não merecem esse tipo de discussão. Você também que já foi parlamentar, sabe como funciona o parlamento brasileiro. E eu que tive na vida pública praticamente a minha vida inteira, primeiro como professora, porque é vida pública ser responsável por ensinar crianças, adolescentes e jovens, e depois também nos cargos que ocupei, acho que sempre primei pela organização, lisura e responsabilidade. E agora não vai ser diferente. Hoje os deputados federais têm uma verba de 39 mil de Mato Grosso, porque é por região, né? No caso aqui é o Centro-Oeste, uma verba disponível de R$39 mil mês. Essa verba não é disponível para a conta do deputado. Essa verba está disponível e se a gente faz a ação que você faz como deputado ou como deputada, você apresenta a nota e a Câmara faz o ressarcimento. Então, eu nunca cheguei a gastar, acho que o maior gasto mensal foi R$27 mil. E aí eu tenho um gasto que eu considero bem estruturado já desde o primeiro mês, que é o aluguel do escritório, aluguel de um carro em Brasília, de um carro aqui, pagamento de água, luz, telefone, e depois as viagens para o interior do estado, que o primeiro final de semana que eu fiquei na minha casa depois da posse foi o último final de semana no Dia das Mães, até por um pedido das duas filhas. Mas eu tinha, inclusive, uma agenda para ir para Juína e não fui a Juína para ficar com as filhas aqui. Então, viajei todos os finais de semana, já fiz 10 encontros regionais em todo o estado e vou continuar nesse trabalho. A verba é para o trabalho e assim o farei até o final do meu mandato. Pois é. E lá, só explicando para o ouvinte aqui da Capital FM, diferentemente daqui, precisa prestar conta. O deputado faz o gasto na frente. Paga. E depois ele é indenizado. Indenizado, exatamente. Lá é a verba, verdadeira verba indenizatória, exatamente. Né? Exatamente. Se eu venho todos os finais de semana de Brasília para Cuiabá e retorno na segunda noite ou na terça de manhã, então eu compro a passagem, pago e depois apresento a nota e aí a Câmara reembolsa o gasto. Essa passagem da vinda para cá entra na verba indenizatória? Sim, sim. A passagem, todos os finais de semana, qualquer passagem que eu utilizar é da verba. Mesmo daqui para o interior também é da verba indenizatória. É da verba indenizatória. Nós temos alguns locais aqui no estado que a gente tem via aérea, né? Nós temos o Araguaia, que Água Boa, Vila Rica, nós temos uma empresa aérea que faz, a gente tem Alta Floresta, né? Alguns municípios a gente consegue ir de avião. E aí são essas passagens internas do estado e a passagem Cuiabá-Brasília, Brasília-Cuiabá todas as semanas. Tá. Deputada, ajuda a entender o governo brasileiro, porque tem quatro meses marcando passo, quer dizer, e assim, eu fico pensando, porque eu vi o Congresso brasileiro votar contra o COAF lá para o Moro. A senhora votou como? Não, o plenário da Câmara ainda não votou. Ah, não votou, só na comissão, né? Só na comissão. Mas assim, pelo menos a comissão rejeitou o COAF com o Moro. Sim. Eu tenho a impressão que isso é um acordão dentro do Congresso Nacional pela impunidade. Que eu tenho a impressão seguinte, quem é que está se unindo lá? Veja bem, se disser isso para o eleitor do PT arrepia os cabelos. Foi feita uma grande coligação em Brasília. Nessa votação da comissão foi. Sim, sim. O PT, o PSOL, o PCdoB e mais o DEM, e mais o PSD, e mais o PP e mais o MDB. Essa grande coligação, eu acho que muito provavelmente o eleitor não vai ver para disputar a eleição. Com entendeu? Certeza. Essa é uma coligação que existiu para manutenção. Para manutenção não, ou pelo menos para criar mais uma barreirinha para obstaculizar a punição.
quando a gente sabe que tem muita gente no Congresso, não é o caso seu, mas tem várias pessoas no Congresso que são investigadas, e isso dificultaria bastante a investigação, porque tiraria de um especialista e vai para o Ministério da Fazenda, o pessoal do Ministério da Fazenda não tem essa especialidade da investigação. Eu vejo de uma outra forma. E por outro lado, esse acordão lá dentro do Congresso Brasileiro tem o respaldo dos senhores senadores e tem o respaldo de uma banda do Supremo Tribunal Federal, que é também contra a Lava Jato, que quer enterrar a Lava Jato. Aí os senadores não falam mais em fazer impeachment de senador, e o Supremo Tribunal Federal diz que o seguinte: você quer roubar? Entra para a política, porque agora... Pelo amor de Deus. Ué, a decisão do Supremo só pode ser preso se a Casa Legislativa autorizar. A Casa Legislativa agora ganhou definitivamente o poder de decidir ou não sobre a prisão de seus pares. Quer dizer, só se a Casa Legislativa determinar, estamos perto do fim do mundo. Não, veja bem, eu vejo que o atual governo, ele foi eleito sem ter um projeto definido, e aí esses 4 primeiros meses, já para o quinto, né, daqui a pouco nós completamos o primeiro semestre do ano, e aí é um bate-cabeça o tempo todo, e aí como governo, há uma insatisfação muito grande com a própria base do governo, que é a base, era o chamado Centrão, que no início parecia a base do governo, hoje é uma base quebrada. E o que a gente vê com relação à questão do COAF? Primeiro, o COAF no mundo inteiro está no Ministério da Economia. Não há outro país que está em Ministério da Justiça. E eu, pessoalmente, acho que você troca uma instituição, um órgão de lugar para atender uma questão específica também não está certo. Porque o que acontece aqui com a questão do COAF? O COAF é para analisar se há alguma coisa errada ou diferente ou estranha numa movimentação financeira. Então, movimentação financeira é o sistema financeiro, os especialistas da área financeira identificam se há alguma movimentação financeira estranha. E aí, um país que tem um projeto, que tem uma organização estrutural, se no Ministério da Economia aparece um problema, o Ministério da Justiça tem que ser acionado imediatamente para investigação. Não pode ser descolado. Mas a Câmara aprovou também que se a Receita Federal descobrir um problema, não pode mais comunicar para ninguém. Ela descobriu a corrupção, não pode avisar o Ministério Público. Não é assim. Ela não pode tornar pública, porque essa questão de tornar pública sem ser investigado, muitas vezes coloca. Por exemplo, houve a questão de alguns, de até ministro supremo, de algumas pessoas, que o nome vem a público e, de fato, depois diz: não era isso. Então, assim, investigar é o mesmo governo, tem que ser integrado, você não pode descobrir uma coisa e ficar dentro do ministério. O que aconteceu com o filho do Bolsonaro? Foi uma identificação do COAF no Ministério da Economia, e depois o Ministério da Justiça ainda não se movimentou. Então, não é a mesma coisa? Depende da pessoa para que haja movimentação? Por que Moro também, como ministro da Justiça, não fez nada ainda em relação a Flávio Bolsonaro? Que o COAF já identificou toda a movimentação estranha na conta dele. Então, o Brasil, ele coloca no órgão e ele vai investigar, depende da pessoa, depende do partido? Mas, Fabi, muito complicado. As instituições estão funcionando. Essa é uma investigação do Rio de Janeiro, o Ministério Público do Rio de Janeiro está tomando providência. Então, mas até agora, que toda vez que o ministro Moro é questionado sobre essa questão, ele não se pronuncia. Mas não cabe ao ministro Moro. Não cabe como? Cabe. É público. Neste momento, não cabe ao ministro Moro tomar partido. Ele tem que deixar correr a investigação no Ministério Público Estadual do Rio de Janeiro. Mas já tem... Porque tem o princípio da independência dos membros do Ministério Público. Sim, o Ministério Público e o Ministério da Justiça, toda vez ele coloca panos quentes, está claro o que ele fala. Imagina se fosse de outra pessoa, imagina se o Flávio Bolsonaro fosse do PT. Qual seria o pronunciamento do Moro? Então, assim, senador Antero, eu acho que a gente tem que ser muito correto e muito isento. Né? Não, se o senhor for senador, vai ficar sempre senador. E, assim, a gente tem que ser muito isento. Olha, eu sou uma pessoa, eu sou partidária, eu sou filiada desde os 19 anos, mas eu procuro fazer um exercício todo dia para separar o que é partido, o que é instituição e como é que a gente lida com isso. Eu fui secretária de Estado e partia do princípio que lá da porta da secretaria era atendimento à educação e não ao partido. Mesmo que alguém do partido podia me criticar, e fui criticada algumas vezes,
mas sempre separei o que é instituição, o que é partido. Faço um exercício, não é fácil, sei que não é fácil, mas eu ouço bastante as entrevistas do ministro Moro e sei que como juiz era uma fala, como ministra é outra, quando se trata do filho do presidente da República tem outro. Então, assim, eu vejo que o COAF tem que investigar as movimentações financeiras identificadas, tem que tomar providência, tem que encaminhar. Se o encaminhamento para o Ministério da Justiça, aí o ministro Moro em seguida toma providência. Porque o ministro Moro colocou o telefonema da presidente Dilma em pleno exercício do poder no ar. Como juiz, né? Como juiz, e ele não podia. Então ele, como diz aqui no Mato Grosso, ele atravessou o corguinho muitas vezes usando o cargo. Então, assim, eu acho que a gente tem que ter bastante serenidade. O nosso país não merece esse desmando, não merece que a gente fique brigando. Ah, isso é da competência do A ou do B, depois vem o presidente da República, atravessa tudo. Então, eu acho que está na hora da gente repensar um monte de coisa. E o Congresso Nacional tem que ser responsável e muito equilibrado nesse momento. Se dentro do Congresso Nacional, como eu vejo lá, o senhor esteve lá há bastante tempo e sabe, é o Congresso Nacional, e aí olhando o que Ulisses Guimarães falou quando alguém criticava aquele parlamento do momento, ele dizia, é porque você não conhece o próximo, ainda não conhece o próximo. Então eu estou muito medo dessa fala dele, que se o próximo é cada vez pior, a gente está numa situação que precisa, quem tem clareza das coisas, é identificar os problemas e ser parceiro, e não juntar todo mundo porque quer ser a favor ou contra o governo. Eu acho que a gente tem que pensar no país. Nós temos um telefonema aqui do Afonso do Ribeirão do Lipa, que é nosso ouvinte e está ligando aqui. Bom dia, Afonso, tudo bem? Bom dia, Té, bom dia, deputado. Deputado, por que é que a bancada de Mato Grosso não aparece? Espírito Santo aparece. Ontem viu uma entrevista de Vitória, Espírito Santo, o deputado arrumando dinheiro para arrumar a cidade. Aquele deputado Boca Aberta é muito problemático, é um cara que trabalha. E Mato Grosso caladinho, por quê? Como é que é lá? Outra coisa, só para encerrar, cara. A deputada foi muito feliz na pergunta, eu sei a resposta dela. Se fosse do PT aquele probleminha lá, esse ministrozinho já tinha prendido, porque a meta dele foi prender Lula para tirar o Lula da polícia. Mas assim, meu deputado, eu sou Lula, graças a Deus, e boa sorte para a senhora. Mas apareça direto lá, vamos defender Mato Grosso, emprego do povo, geração, saúde, educação, e vamos lá. Grande Afonso. Tá, muito obrigado, Afonso, a deputada te ouviu. Um abraço, Afonso, muito obrigada. Realmente, o nosso estado de Mato Grosso faz parte dos estados que tem 8 deputados enquanto bancada. Nós temos estados lá como São Paulo, Rio de Janeiro, com bancada, Minas Gerais, com bancadas enormes. Então, o atualmente no Congresso, especialmente na Câmara, tem umas discussões muito polarizadas que não levam a lugar nenhum. E você tem razão, a discussão tem que ser do emprego, tem que ser da melhoria do nosso estado. Mas você pode ter certeza, a bancada de Mato Grosso, por mais que tenha algumas diferenças, a bancada tem trabalhado muito. Eu aqui sou testemunha de que o coordenador, o deputado Neyri, faz reuniões com a bancada, discute os problemas do nosso estado, encaminha para o governo do estado, tem tido um trabalho muito forte. Infelizmente, o Brasil está nesse momento muito paralisado e as ações que são tentadas ainda não têm efeito. Mas estamos trabalhando bastante, lhe agradeço por acompanhar e é muito importante a opinião dos nossos ouvintes. Tá, deputada, tem dois áudios, então vamos colocar um áudio aí. Bom dia, Antero, bom dia, deputada Rosa. Deputada Rosa, a senhora, eu acredito que está totalmente enganada, né? Porque primeiro o pau que bate em Chico bate em Francisco também. O Flávio Bolsonaro está sendo chicoteado pela mídia. Ele está sendo investigado pelo Ministério Público Estadual do Rio de Janeiro. Ele está sendo investigado, né? Então, a senhora está totalmente enganada, tá? Acredito que a senhora está aí para defender o teu, né? Que é defender o PT, né? Que destruiu o Brasil por décadas e décadas.
né? Então eu acredito que a senhora deveria rever, né, a sua posição aí. Obrigado, bom dia. Como que é o nome dele? Rodrigo. Já falo com o Rodrigo direto? Pode falar. Ah, tá. Rodrigo, um abraço. Acho que assim, Rodrigo, você tem direito de pensar desta forma, mas eu sou parlamentar, estou acompanhando passo a passo. Eu acho assim, um senador que era deputado e que agora é senador, é filho do presidente da República. Você sabe como é o nosso país, as pessoas têm que ter um cuidado muito grande no papel que ocupa. E assim, não é a mídia que está batendo no Flávio Bolsonaro. Quem está vindo à tona aquilo que ele fez durante a sua história, durante o seu mandato lá no Rio de Janeiro, né, tem provas robustas e suficiente do que está acontecendo. Então, assim, muitas vezes o pau que bate em Chico não bate em Francisco na justiça do nosso país. E a gente conhece muito bem, tanto que a gente tem 70% de pessoas negras e pobres nos presídios brasileiros. E não são os negros e os pobres os mais desonestos deste país. Se a gente começar olhando as estatísticas, a gente já percebe que há alguma coisa de errada. Nós temos mais de 50% dos presos do Brasil, por exemplo, sem ter tido a primeira audiência. Então, as pessoas que não têm dinheiro, que são sofridas neste país, são as que mais são rejeitadas e que não têm acesso à justiça. A gente precisa avançar muito e a gente precisa trabalhar muito para a gente ser justo nesse país. Márcio Silva, do Jardim Industriário, diz o seguinte: bom dia, Antero, bom dia, deputada, parabéns, deputada, falou tudo sobre o Moro. Ele é sim partidário, é sim. Pronto, Márcio Silva falou. Márcio, a questão dele ser partidário, quando o presidente da República disse que fez um acordo com ele para ele deixar a condição de juiz. Já desfez essa informação ele, ontem, né? Ele fala de manhã e desfaz à tarde, né? Que ele ocuparia a primeira vaga no STF, já é um jogo de tomar lá da cá. E aí, realmente, essa questão de ser partidário e ficar escondido atrás do cargo é muito complicado. Tem mais um telefonema aqui. Alô? Alô? Quem fala? João Vitor. João Vitor, por gentileza, abaixa o rádio, senão vai dar microfonia. Já baixei, meu querido. Então tá bom, então pode perguntar agora para a deputada. Eu queria falar com a Rosa Neide. Ela eu conheço desde as épocas de Amazônia, quando começou de professora. Certo. Tenho admiração por ela, ela ter crescido e ter chegado onde chegou. Agora, sobre o PT não tem direito de falar nada. Passou 16 anos no poder. Não fez uma reforma, não fez nada, só enterrou o Brasil. Hoje, com 5 meses, quer que Bolsonaro resolva tudo. Só para fazer o estrago que o PT fez, vai levar muitos anos. Então, o PT, na verdade, não tem direito de dar mais nem opinião, porque passou 16 anos no poder e não fez coisa nenhuma. A única admiração que eu tenho pelo Lula, ele deve ter saído pobre do Nordeste, nunca ter trabalhado, nunca ter estudado e ter ficado milionário. É a única admiração que eu tenho por ele. Desculpa, essa é a minha ideia. Fizemos da democracia, cada um fala o que pensa. Um abraço. É Mel Vitor, do Dr. Fábio, aquele que não concorda com nada. Léo Vitor? Mel Zito. Ah, do Dr. Fábio. Bom dia, seu Neuzito. Então, seu Neuzito, o senhor tem direito à sua opinião, tem direito à minha. O PT não ficou 16 anos no poder, ficou 13, né? Depois ficou o Temer, depois do golpe na presidente Dilma. E, assim, nesse momento, a gente está discutindo, não é que tem 5 meses, 3 meses de governo. Qualquer governo, quando entra, começa com um projeto, explica à população o projeto, começa a estruturar. Problema haveria mesmo, mas teria que ter um projeto. É que a gente não conhece o projeto. Partido dos Trabalhadores, a população sabe o que fez, né? Com certeza cometeu erros, mas mudou a história desse país, mudou o salário mínimo, mudou a vida das pessoas, mudou a educação do Brasil, abriu vagas para todos os filhos dos trabalhadores chegar ao ensino técnico, à universidade. Então a gente avançou bastante. Agora teve problema sim, seu Neuzito, eu reconheço isso, mas do jeito que está, nunca esteve, né? Um presidente da República com o jeito que é esse atual, está muito difícil da gente ter comparação na história. E tem mais um telefonema aqui, daqui Opa. A pouco o pessoal não vai deixar eu perguntar. Alô? Alô, bom dia. Bom dia, quem fala? É Jesuíno. Jesuíno, como vai, Jesuíno? Sumido, hein, cara? Não. Palmeiras foi campeão sub-20 ontem da Copa do Brasil, você viu, assim, do Cruzeiro? Quem que foi campeão? O Corinthians? Palmeiras sub-20. Ah, Palmeiras. Ela falou do teatro do Ministério da... Da anterior? Isso. Por que não investigou o ladrãozinho do Lula, então,
13 anos que ficou lá, nunca fez nada desse, lembra? O cara, ele devia catar um bosta de elefante no zoológico, e agora é um dos caras mais ricos do Brasil. Dá pra ele ensinar pra nós aí a forma de ficar milionário. Jesuíno. Tá bom, Jesuíno. Falou, até, um abraço. Obrigado pela sua participação, hein? Então, seu Jesuíno, muito respeito ao senhor, só que se o filho do presidente Lula tivesse roubado alguma coisa, estaria preso. Já está claro que ele não roubou nada, é um cidadão comum, o que tem é o que sobrevive, ele não é milionário, é por isso que o Brasil está assim, é porque pessoas que não sabem a verdade repetem coisas que ouvem. Infelizmente, a gente ainda fica repetindo coisas que alguém falou sem prova. Se os filhos do presidente Lula tivessem acessado alguma coisa ilegal, já teriam sido julgados, o senhor pode ter certeza disso. Tá, vamos, tem mais um áudio aí. Giantero, bom dia, acho que deputado ou senadora, não sei, deputado, mas se fala tanto na figura do filho do Bolsonaro, por que a ilustre não se falou tanto das figuras do filho do Lula, que muito enriqueceram, nunca se falou, o PT nunca se falou nada. Então é interessante, a coisa não bate muito bem, entendeu? Eu acredito que o Bolsonaro, caso seja, os filhos do Bolsonaro, caso seja enquadrados, que são culpados, vão ter que pagar normalmente e ser caçados. Mas nunca se falou na figura do filho do Lula, que enriqueceu à custa do seu pai. Tá certo. Outra questão colocada, já foi dito sobre isso. Então, os filhos do presidente Lula foram investigados, a vida foi devassada e nada foi encontrado. Então, os filhos do presidente Lula, nada apareceu porque realmente não havia nada. São cidadãos comuns, não tem dinheiro, não tem bens, como foi dito. Tudo era mentira. Então, em cima de mentira, a polícia e a justiça brasileira não fez nada porque não havia nada a ser feito. Deputada, e esse corte das verbas na educação? Foi corte de verba ou foi contingenciamento? Sim. Explica qual que é a diferença do corte e qual que é a diferença do contingenciamento. E assim, o governo Lula e o governo Dilma também fizeram contingenciamento da verba da educação, mas eu quero que a senhora responda isso depois do intervalo comercial. Jornal da Capital. Capital Entrevista. São 8 horas e 5 minutos, eu estou entrevistando aqui a deputada federal Rosa Neide do PT. E, assim, eu até escrevi um artigo, deputada, que surpreendentemente para mim, eu percebi que o Lula é de direita e o Bolsonaro é um cara de esquerda. É verdade, porque o Bolsonaro organizou a esquerda brasileira, que vocês não conseguiram. Vocês não conseguiriam nunca fazer esse movimento popular que teve em defesa da educação pública. Ferrer surgia a Uni, Ferrer surgia a estudantada. É, os estudantes foram para a rua para defender a educação, coisa que não se via há muito tempo no Brasil. E o presidente chamou de imbecis, né? Pois é, e assim, contingenciamento, corte, só que foi secretária de educação. Como é que fica a educação brasileira com isso, hein? Veja bem, o governo, como as pessoas que estão à frente dos ministérios, especialmente da educação, os dois que foram nomeados, né, o que saiu, o Ricardo Vélez e o que está no mandato, foram pessoas muito despreparadas, que não tinham nenhuma experiência na gestão do Ministério da Educação. Então, o contingenciamento sempre teve em todos os governos, Fernando Henrique, Lula, Dilma. E o que é o contingenciamento? Você não tem o financeiro nesse momento para liberar, você contingencia, mas você não tira o orçamento da instituição, ela fica com orçamento, o recurso fica contingenciado e na medida que vai chegando a arrecadação, você vai liberando aos poucos. Isso sempre foi feito em negociação com a ANDIFES, que é a Associação Nacional das Universidades, que representa as universidades brasileiras. E junto com os reitores, você faz um pacto, ninguém gosta de ter orçamento contingenciado, mas você faz um pacto, uma discussão, e nesse momento os reitores compreendem que não tem o recurso e que vão, aos poucos, né, negociando com o Ministério da Educação. Então, no dia que o governo anuncia um contingenciamento, as universidades já estão preparadas, replanejando os seus trabalhos para que não tenha impacto negativo no interior das instituições. Então, o que esse ministro falou? Ele falou que fez um corte. Primeiro, ele anunciou um corte em três universidades brasileiras, que foi a UNB,
a UFBA, que é a Federal da Bahia, e a Universidade Federal Fluminense. É por causa de anarquia. É por causa de balbúrdia. Ele disse, em função de balbúrdia, eu vou fazer um corte, ele usou a palavra corte, em 30% do orçamento. A crítica foi muito forte para cima dele, a imprensa e todas as instituições, do que ele falou sobre questão de balbúrdia, de produção das universidades, e queria cortar como se fosse uma punição, vou punir a universidade porque ela fala muito, porque ela é crítica. Ele usou termos que não são adequados a usar com a academia brasileira. Está aí no outro dia, para tentar recuperar o que fez, ele piorou a situação, ele fez um corte linear, todas as universidades e todos os institutos federais, né? E aí, quando os reitores foram acessar esses dados, olharam no sistema, não aparecia mais no sistema da universidade nem do instituto este valor, que o valor contingenciado aparece, só que está contingenciada. Quem administra a instituição vê lá, eu tinha 30 milhões, os 30 milhões estão lá, mas eu tenho acesso neste momento a 10, eu não posso acessar os demais, eu tenho que ir negociando com o Ministério da Educação na medida das possibilidades para ir liberando o recurso. Eu estive na segunda-feira com a bancada de Mato Grosso na Universidade Federal, com a reitora e com o reitor do Instituto. Na quarta-feira pela manhã, a reitora, professora Miriam, passou a manhã inteira no meu gabinete em Brasília. Os deputados de Mato Grosso também estiveram juntos. Ela apresentou todos os dados e mostrou. Todos os anos, os governos anteriores, mesmo no governo Temer, o custeio inteiramente foi liberado. Foi contingenciado e depois foi liberado. O que é que às vezes tem um corte? No planejamento do capital. Porque muitas vezes você tem que fazer alguma coisa, adquirir alguma coisa, e dá para ficar para o ano seguinte. Agora, o custeio 100% liberado. E nesse momento, o governo passou a tesoura no custeio. E o que é que significa o custeio da Universidade Federal de Mato Grosso? Vamos dar um exemplo claro. É pagar energia, pagar o telefone, pagar água, pagar a empresa terceirizada que faz limpeza e jardinagem e pagar contratos de professores, porque ele disse que não mexeu na folha, ele não mexeu na folha de efetivos. Esse recurso está empenhado desde o início do ano, então tem lá o recurso dos efetivos. Mas dos contratos fica tudo na dependência, porque o dinheiro foi cortado. Então, como não aparece no sistema, a palavra corte ganhou corpo, porque você olha e não vê. E aí o governo falou em corte, o ministro, ele mesmo, lá no plenário, na quarta-feira à tarde... Depois ele foi na sabatina lá. Ele foi na sabatina. No plenário ele falava, eu troco, às vezes eu falo contingenciamento e às vezes eu falo corte. Eu mesmo, às vezes, me equivoco. Então, o ministro dizer que ele se equivoca entre corte e contingenciamento fica complicado, porque o reitor olha lá e fala, cortou meu dinheiro. Mas ele insistiu lá no plenário que o dinheiro está contingenciado e não está cortado. E que o sistema, eles iam rever a forma de que volte ao normal para que o reitor possa ter acesso. Nós estamos marcando, acabei de falar agora de manhã com o deputado Neri, que é o coordenador da nossa bancada, para na próxima semana acompanharmos a nossa reitora lá no Ministério da Educação para as explicações. Mas teve uma reunião com reitores agora, né? Mas a reunião com os reitores, ele não diz se vai recuar, ele não diz o que vai fazer. Aí ele diz que é para os reitores ir um a um lá no Ministério para ele conversar individualmente. E aí, nesse sentido, a bancada de Mato Grosso vai acompanhar a reitora para entender como é que vai ficar a Universidade Federal de Mato Grosso e os institutos federais do nosso estado. Mas isso foi corte só no ensino superior? Ou foi corte também no ensino fundamental e médio? Ele usou essa discussão dizendo que a opção é pela educação básica e que eles fariam corte também. O ministro não domina nem o conceito, Antero, porque ele acaba falando educação infantil e educação básica. A estrutura da educação brasileira é educação básica e educação superior. Então, a educação infantil, fundamental e média é a educação básica do Brasil. E o ministro troca, ele fala, eu vou trabalhar muito a educação infantil e também a educação básica. Então, ninguém sabe bem o que ele está dizendo, né? Só que já ficou claro, ele também contingenciou recursos dos investimentos que eles passam aos governadores e aos prefeitos para a educação básica. Porque quem mantém a educação básica
são os municípios e os estados. Agora, o que é que o Ministério entra como parceiro, né? Que é a parte do Ministério da Educação, são em obras, transporte escolar, por exemplo, aquisição de ônibus escolar. Mato Grosso mesmo, nesse momento, as prefeituras precisam muito desses convênios, né? As prefeituras precisam desse apoio, o governo do estado precisa desse apoio. E aí ele também contingenciou recursos da educação básica. Tá, e qual que é o projeto, enfim, como é que serve? Porque o presidente Bolsonaro disse ontem no exterior, aliás, nós tínhamos uma mania, quando eu fui deputado federal, nós somos deputados federais no momento de crise, da saída do Funaro, de Sim. Cruzado, de fim do plano Cruzado, dos fiscais do Sarney, teve um momento de abalo da economia, e então nós... que nos comportávamos como sendo a esquerda do Congresso Brasileiro na época, eu era do velho MDB, nós sempre tínhamos um pacto. O ministro da Fazenda está no exterior, a gente não fala mal do governo. Presidente da República está no exterior, a gente não fala mal do governo. Porque está lá com a imagem do país, etc. Claro, e tal. Garantir a imagem do país. Mas isso acabou. Isso acabou. O Bolsonaro está lá respondendo num ping-pong de lá para cá, daqui para lá, e as críticas continuam. E uma das coisas que ele falou foi assim: olha, o que a oposição quer, que esse foi um movimento de militantes, esse foi um movimento de esquerdistas, tanto é que as pessoas estavam lá com a bandeira do PSOL, com a bandeira do PT, e alguns pedindo Lula livre. Não tem nada a ver com o movimento de educação, esse negócio de Lula livre. E assim, e além disso, o que eles querem é que eu gaste o dinheiro para eles dizerem que eu fiz a pedalada. Porque eu não posso gastar o dinheiro pela lei de responsabilidade fiscal. No que o presidente está certo nessa reclamação dele aí? Primeiro é que o presidente, sem projeto, né, sem um projeto definido, ele, como é, por exemplo, quando você faz um corte linear em alguma coisa, é falta de planejamento, falta de observação naquilo que é necessário. Porque quando você tem uma agenda e tem agenda de prioridades, você contingencia em alguns lugares e em outros não. Então, a educação brasileira, que no discurso para todo mundo é prioridade, na prática não é. Então, ela sofreu agora, está sofrendo fortemente. O Ministério da Educação, ele ainda não fez nada durante o ano de 2019. Ele começou o ano, isso que não sou eu, porque sou do PT que estou dizendo não. Quem diz isso são os deputados da base do governo, não teve nada ainda. Foi dito isso ao ministro. Ministro, o que é que o senhor fez até agora? O que é que o Ministério fez até agora? Então, não é, o governo não contingenciou onde precisava contingenciar e liberou onde tem que liberar. Então, não há uma discussão orgânica do governo, não há um planejamento e, infelizmente, o presidente da República eleito, ele desconhece o que é o executivo, o que é a nação brasileira, ele vai para fora do país, fala mal do próprio país, ele fica nesse mimimi o tempo todo, fica conversando sobre periferia, sobre coisas muito estreitas e jogando a imagem do Brasil na lama. Infelizmente, a gente está passando por uma situação muito difícil por falta de um estadista à frente da nação. E aqui não quero falar da questão partidária, não. Estou querendo dizer que o Brasil precisa de estadistas à frente da nação brasileira. E nesse momento não temos. Deputada, o telefonema é para pôr no ar, não, né? Deputada, eu queria indagar o seguinte. A reforma da Previdência. Como é que isso está na Câmara dos Deputados? Porque se houve assim, a grande imprensa nacional... E houve especialistas, principalmente pessoas ligadas ao governo, eles dizem claramente o seguinte: se não aprovar a reforma da Previdência, dentro de alguns anos, o país não vai conseguir pagar os seus aposentados. Eu tive a oportunidade de conversar com o governador Mauro Mendes, que disse o seguinte, assim, Antero, por mim podia até não fazer a reforma da Previdência, essa coisa não estoura no governo, enquanto eu estiver no governo. Mas vai estourar para frente. Vai estourar nos próximos 8 anos, etc. e tal, e não vai conseguir pagar os aposentados. O Congresso Nacional, e pela primeira vez a pesquisa nacional indica, nunca aconteceu isso no país, que a população está a favor da reforma da Previdência. O Congresso vai fazer oposição por fazer?
Não, não está fazendo. Quer dizer, como é que vai ficar essa questão? Porque se a reforma da Previdência, a economia não vai bem, o desemprego vai continuar, e pelo menos é essa a alegação do governo. Veja bem, o governo Temer falou que faria a reforma trabalhista, em seguida geraria 6 milhões de empregos, não gerou nenhum. Depois ia fazer a PEC do teto dos gastos, né? Que é uma PEC que está impedindo hoje o próprio governo Bolsonaro de tomar algumas atitudes, né? Em relação ao financiamento. E aí, de novo, não gerou emprego nenhum, só aumentou. Hoje nós temos 14 milhões de desempregados e aí em torno de 6, 7 milhões de pessoas já desistiram de procurar emprego. Mais que 14 milhões de desempregados são conquistas da era Temer e Dilma, né? Se a gente pensar no início de 2013, o Brasil ainda estava no pleno emprego. Aí quando criou a estrutura do golpe no Brasil, se começou a se estruturar um golpe no Brasil, o país começou a parar, não fez mais nada. O Congresso não aprovou mais nada, né? O que Eduardo Cunha, que está preso até hoje, que em seguida ele só foi instrumento para o golpe. Passou o golpe, prender Eduardo Cunha, como se Eduardo Cunha fosse uma pessoa que não tivesse existido no contexto brasileiro. E ele já foi a pessoa mais poderosa do Brasil no momento do impeachment de Dilma. E aí hoje ele está lá preso, e o silêncio total do país, como se essa pessoa, né? Quantas vezes nós vimos manifestação e faixa, somos todos Cunha, e agora, somos todos presidiários junto com ele? Então, nesse sentido, o governo está fazendo uma chantagem. Parece que o único projeto do governo é aprovar a reforma da Previdência. E quando a pergunta à população brasileira se é a favor de uma reforma, a população diz que sim, mas não é esta reforma que está aí. Quando você olha a pesquisa que foi feita, se você olha o detalhamento... O que tem de errado na reforma? Olha, eu vou te falar, os especialistas que já estão sendo ouvidos lá na comissão especial, fica claro que muito pouco se consegue aproveitar dessa reforma. Porque o governo, se ele tinha uma reforma, Paulo Guedes estava estruturando essa reforma, desde o processo, muito pior do que a reforma que o Temer apresentou e que foi reprovada no Congresso. Então, se ele estava estruturando uma reforma, ele tinha que ter uma reforma que ele convencesse o Congresso e a população. Infelizmente, o que ele colocou, por exemplo, as mulheres nessa reforma, Antero, nós somos 52% da população. Tá, como é que está a questão das mulheres nessa reforma? As mulheres são penalizadas em tudo. A mulher do campo, ela aumenta 5 anos para aposentar. A professora, que eu digo a professora da educação básica, pensa a professora que trabalha com crianças de 5, 6 anos de idade. Ela passar de 50, que aposenta hoje, para 60 anos de idade. Você imagina uma professora com 60 anos de idade pulando corda, brincando, levantando, correndo, com 25 crianças dia, durante 4 horas de trabalho, no período efetivo da escola, mais o trabalho que ela faz extra escola, de planejamento e de organização. Então, assim, nós vamos ter no próximo dia 11 de junho, lá na Comissão de Educação, os melhores especialistas da área de saúde, e já mandaram as pesquisas lá. Depois dos 50 anos de idade, quando a mulher já está entrando na menopausa, quando toda a questão da saúde da mulher é colocada em comparação ao que o exercício do magistério exige dela, então, principalmente na questão emocional da mulher, aí que vai acontecer? As mulheres entre 55 e 60 anos vão todas pegar atestado médico, o médico vão afastar do trabalho e outras professoras deverão ser contratadas. E os governos municipais e estaduais é que pagarão esse preço, porque tem que pagar uma professora em sala e outra para substituí-la. Então, uma professora da regente e outra para substituí-la. Então, assim, ele colocou 10 anos a mais. Então, ele aumentou em todas as categorias de mulheres, ele aumentou. Dos homens, algumas ficou igual e outras aumentou muito pouco. Então, as mulheres são altamente penalizadas. Tem algumas situações que eles têm divulgado, por exemplo, que na verdade a oposição está defendendo os mais ricos. Por exemplo, na questão de alíquota, ele fala assim, quem ganha tem um salário mínimo e paga hoje 11% de desconto da Previdência Social, vai reduzir para 7% no desconto da Previdência. Então, os que ganham menos vão pagar menos. Entretanto, os que ganham mais vai ter alíquota de 11, de 14, de 17 e até de 22% para quem ganha mais de 36 mil reais. Então, isso está tirando dos mais poderosos, de deputado, de ministro, de juiz, de desembargador, etc. e tal. E o grande, aspas, quem vai contribuir mais com isso são os funcionários públicos, que ganham mais que um salário mínimo. E que o grosso da maioria da população brasileira
vai contribuir com menos. É isso, pelo menos, que o governo tem explicado da reforma. E que, assim, de contribuir mais quem tem mais e contribuir menos quem ganha menos. É até um princípio marxista, né? É. De cada um. Não, mas está longe desse negócio aí. É. Mas está longe. Essa conta, Antero, que ele faz é uma grande enganação para a população. Se eu digo assim, que uma mulher hoje do campo. A do campo não, porque do campo hoje ela só comprova. A do campo comprova que é trabalhadora do campo. Não, e agora ele está colocando para pagar. Eu acho que a questão do campo é bode. Mas não é bode ainda, não tirou ainda. Mas eu vou te colocar qual é a enganação dele. Ele diminui a alíquota, não é de 11 para 7. Ele diminui a alíquota em 0,5%. A diminuição é em 0,5%. Só que ele aumenta 5 anos de contribuição. Então vamos fazer a conta, esse 0,5%, e nos próximos 5 anos, quanto o trabalhador mais pobre vai contribuir. Tá claro, o Paulo Guedes foi feita a conta na frente dele. 800 bilhões do que ele está querendo de 1 trilhão vai sair de quem ganha de 3 salários mínimos abaixo. Quem ganha 40 mil reais, 35 mil reais, é um número bem restrito dos trabalhadores brasileiros. E em cima desses, vai ter uma economia em torno de 180 bilhões. E os outros todos vai ser tirado das costas do trabalhador de 3 salários mínimos abaixo. Porque de todos ele aumenta. Por exemplo, ele diz assim, eu vou diminuir 0,5%, mas eu vou aumentar 5 anos. Agora você coloca 5 anos de mais contribuição. Quanto é que fica para as pessoas? Não, mas é uma contribuição eterna. Mesmo depois de aposentado, você continua contribuindo. Não, você contribui a partir de um valor. Você não contribui. Quem ganha 1, 2 salários mínimos não contribui, não. Mas mesmo depois de aposentado, não, vai contribuir. R$ 2.700 é o teto que ele começa a contribuir. Quem ganha menos não contribui. Isso é a reforma de 2013. Você tem um valor, um teto, por exemplo, você é aposentado, você contribui, que antes não contribuía, você passou a contribuir, mas não incide sobre os pequenos, sobre os menores salários. E agora ele vai continuar, a incidência é a mesma, só que era antes para o aposentado, só que ele aumenta 5 anos. Então ele não tira nada, ele não diminui nada. Isso não é verdadeiro. Então, e está claro, pode olhar a conta que ele mesmo fez. Ele primeiro negou a conta, depois a conta que ele fez. 800 bilhões é para trabalhadores que ganham de 3 mil reais abaixo. Porque vamos supor, a gente está falando da questão de magistratura. A pessoa ganha 39 mil reais de salário, do teto. Ele ganha o teto. Aí, com os descontos, atualmente, ele vai ganhar 25 mil reais de salário líquido. Vai contribuir com 22%. Só que ele tem todas as gratificações durante a vida que não incide. Que isso também não incide, nisso ninguém está mexendo. O salário mesmo das pessoas que ele vai incidir, ele vai tirar do salário. O salário é que é o trabalho. Então, em cima do trabalho, ele pode ter incidido um pouco mais de um número muito pequeno de trabalhadores. Que isso não vai enxugar nada, isso não vai resolver problema nenhum do país e nem da Previdência. Nós temos que nos preocupar com as pessoas que ganham até 3 e 4 salários mínimos. E é em cima destas pessoas que o governo diz que vai economizar quase 1 trilhão. Não é com os mais ricos. Então, outra coisa, quanto que as empresas brasileiras que não contribuem vão contribuir com o Fundo da Previdência? Zero. É zero, não tem nada, nada, nada. Hoje a empresa contribui, ele está tirando. Aí, outra coisa que eu gostaria de fazer, uma pergunta pública, num dos casos, para a população pensar. Se a gente pensar 20 anos atrás, se você entrasse numa agência bancária, quantos funcionários tinha na agência? Praticamente todo atendimento era feito por funcionários. E aí depois foi automatizando. Hoje você entra num banco, é um deserto. As máquinas que te atendem. Agora, o banco aumentou ou diminuiu o lucro com a não presença do humano lá dentro? Ele aumentou o lucro. Agora, em que o lucro dele foi taxado para aumentar e melhorar na Previdência? Se nós estamos num mundo diferente, onde a máquina substitui o humano, nós também temos que taxar o lucro destas empresas, que ela retirou o humano do mercado de trabalho, para melhorar o atendimento, mas o humano não tem emprego. Então, ela teria que aumentar. E aí o senhor banqueiro Paulo Guedes nunca quis nem discutir esse assunto. Então, o que é que a oposição quer? Tese, quer discutir. Mas essa é uma tese que o PT nunca apoiou. E quem trouxe essa tese com clareza no debate eleitoral foi Ciro Gomes. Também. Dizendo, inclusive, o seguinte, essa conversa do PT de taxar os mais ricos, isso é uma bobagem muito grande. A gente resolve isso taxando os dividendos. Vamos taxar os dividendos. Não, mas isso também está no plano da taxar os dividendos, aí... Pá, aí depois o Alckmin veio imitando ele, o Haddad nunca falou isso. Não, no plano do Haddad está taxar lucro.
Ele usou um termo, outro usou outro. Taxa lucro. A gente gosta muito de imitar, por exemplo, Bolsonaro adora dizer que a maior referência é os Estados Unidos. Estados Unidos taxa lucro. Não taxa trabalho. E aqui não. Aqui é para taxar o trabalho, a cesta básica, o menor trabalhador. Então, o que é a esquerda? A esquerda defende uma reforma. Mas tem esse projeto lá de taxar os dividendos? Tem. Está apresentado como emenda, inclusive, agora na PEC. Já está apresentado como emenda. Mas não veio o projeto do governo. Não, no projeto do governo a empresa não entra com nada, é zero. Não, ele não quer criar uma outra possibilidade de melhorar o fundo da Previdência. É claro que o mundo mudou. A gente entende que a população, por exemplo, quantos filhos teve a minha mãe, quantos filhos eu tenho? Fazendo a minha conta, são 5 filhos da minha mãe e eu tenho 2 filhas. As minhas filhas dizem que não vão ter filhos. Então nós temos menos gente. E nós temos uma pirâmide, nós temos um grupo maior, porque é a relação solidária e geracional, a geração atual para pagar a Previdência da geração anterior, que era maior. Então, nesse sentido, tem problema. Então nós temos que ajustar, não é tirar do trabalhador mais pobre. Pode olhar, Antero, você é uma pessoa justa nas análises que faz. Nós vamos ter na segunda-feira, às 18 horas, na Assembleia Legislativa, a presença do ex-ministro Gabas, que é um funcionário da Previdência, que vai fazer a palestra e mostrar as contas aqui em Cuiabá. Então, acho que é muito importante, lá no plenário da Câmara, todo mundo assistir e entender o que significa isso, né? Tá, só para encerrar, deputado, que nosso tempo já está... Aliás, já estourou. Mas só para encerrar, eu queria que a senhora fosse breve, inclusive, porque eu li uma entrevista do deputado Rodrigo Maia, que falou o seguinte: eu vou apoiar a reforma da Previdência, nós vamos fazer a reforma da Previdência, apesar do presidente atrapalhar pelas mídias sociais. Ponto. E também disse o seguinte: ele vai liderar junto com o Centrão a aprovação da reforma tributária, que começa a tramitar sem o governo opinar. Sem o governo federal opinar. Quer dizer, e assim, eu fico preocupado, essa reforma tributária é bom para Mato Grosso? A transformação disso tudo em IVA, etc. tal, porque o Congresso está correndo com isso, que influência que isso pode trazer para Mato Grosso? Veja bem, Antônio, nós estamos vivendo um momento difícil, nós temos um país presidencialista com uma, muitas vezes, parecido com o parlamentarismo nesse momento, dá a impressão que o parlamento tem que tomar as atitudes. Então, o presidente Rodrigo Maia, até então, eu tenho visto que ele tem tentado o equilíbrio nas discussões. A reforma da Previdência, parte do que é muito, onera muito o povo brasileiro, ele também está parceiro em algumas coisas na discussão. E a reforma tributária, a gente tem que se debruçar. Mato Grosso é um estado diferenciado da Federação Brasileira. Eu tenho dito, inclusive, na pauta da nossa bancada. Se nós não nos juntarmos a quem hoje tem os prejuízos da Lei Candir, a gente tem a produção primária que tem, e a gente tem todas as dificuldades que tem no financiamento, o governo tem que ficar de pires na mão com tudo que a gente produz, a gente pode ter um prejuízo grande. Então, a gente tem um grupo agora, vamos ter um grupo de especialistas, Mato Grosso vai fazer, nós vamos fazer uma discussão no próximo mês, já nesse sentido de reforma tributária. Tá, só para finalizar mesmo, rapidão, sim ou não? Mato Grosso recebe a Lei Candir ou não? Não recebe, pelo que eu já observei e acompanhei, não receberá. O governo não vai pagar. Tá, obrigado pela entrevista, deputada. Forte abraço, muito obrigada, fico sempre à disposição. Um abraço a todos os ouvintes de Mato Grosso. São 8h30, nós vamos correndo ao intervalo e voltamos.